Então a galera chegando. Júnior, Wagner. Fala, Wagner. Ó, quatro, vambora, vambora. Vocês estão lá. Vambora, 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 vambora,
4, né? 1, 2, 3, 4. Matamos dois compassos. 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4. Esse é o blues de 4, assim. Esse aqui eu já toquei um mais funk, assim. Daqui a pouco eu vou falar um pouco desses estilos, né? Um pouco mais, assim. Eu também não sou um baita especialista em blues, já acho legal falar isso. Mas foi um estilo que durante um tempo eu dei uma olhada. Eu acabo de vez em quando revisitando, que eu acho muito importante, porque o blues ele também não é só um gênero, né? Digamos. Ele é uma forma de tocar. Então, a gente pode, dentro de um samba, tocar uma frase de blues, um lick de blues. Né, sem problema. Inclusive tem N caras que fazem isso. Saxofonistas vivem fazendo isso, colocando uma penta, né, penta blue no meio das coisas, assim. Os caras tocando samba, tocando baião, você pode aplicar isso. Enfim, tocando qualquer estilo. Então o blues ele é mais que um gênero, na verdade. O blues é uma forma de tocar, né? Então eu aprendi mais essa onda, assim, de levar o blues para esse lado. Não como um bluseiro tradicional, que tem vários licks na mão. Não sou esse tipo de cara, não. Enfim, deixa eu ver aqui. Vamos nessa. Massa, ó, 8 pessoas online, beleza, galera? Obrigado aí pra quem tá divulgando a live, viu? Tamo junto aí, pra caralho. Vamos nessa. Então, continuando, a gente vai ter. Ah, tá, o blues de 6, né? Que é aquele blues mais cadenciado. 1, 2, 3, 4. Slow blues geralmente é assim, né? Que é. Dois, três, quatro, cinco, seis. Esse aqui é muito comum, assim. Dois, três, um. Slow blues é bastante comum você ver 6x8 e. Deixa eu ver outro blues que. O shuffle é meio. Não, o shuffle é mais 4, 3, 4. Apesar que deve ter shuffle, deve ter outros estilos também que utilizam 6x8, com certeza. É o que eu tô falando. Né, eu não sou nenhum especialista nessa onda de cada um dos né, estilos de blues, enfim. Então não vou entrar muito, até para não falar muita merda aqui, mas vamos lá. Descendo então. Ah, vamos falar um pouquinho do shuffle, do blues e tal, do slow. Cada um desses. São maneiras diferentes de tocar blues, né? É como se fosse tipo rock, pop rock, sei lá, indie rock, sabe? Metal, enfim. São vários subgêneros dentro de uma categoria. E cada um desses tem um estilo de tocar. Eu recomendo vocês pesquisarem isso. Tem uma aula de um cara, do Henrique de Noronha, se não me engano. Fernando de Noronha, eu tenho sim. Eu não lembro o nome do cara. Que é no Cifra Club, que ele fala muito sobre cada um desses estilos. Ele até acrescenta outros, ele já é um cara mais bluseirão mesmo. Então eu acho bacana vocês depois dar uma sacada nesse cara. Nessa aula lá, eu acho ela é bem explicativa nesse sentido, beleza? Vamos continuando. Aí a gente vai entrar nas minhas referências de blues. Por que que eu gosto de falar isso? Porque eu sou um cara... Eu sempre gosto de ouvir coisas um pouco mais atuais, porque eu acho que tem mais a ver com a gente, né? Tem alguns caras aí que já são um pouco mais das antigas e tal. E eu tentei trazer alguns nomes para vocês que não são tão conhecidos. Tipo Steve Ray Vaughan, B.B. King, né? Sei lá. O próprio Hendrix, enfim, esses caras. Eu tentei fugir um pouco disso porque... primeiro que eu já tenho um tempo que eu não escuto mais esses caras. Tem bastante... Não sei se bastante, mas já tem assim, algum tempo que eu não escuto mais. Porque eu acho que... esses caras, não é que eles não trazem nada de novo, assim, mas eu acho que hoje a gente tem, como tem essa ampla, né, esse jogo assim, entre os gêneros, eu acho bacana ouvir uns caras que já trazem um pouco desse jogo, assim, da mistura, do diálogo. Então eu acho bem bacana esses caras.
alguns tradicionais que eu coloquei, que são caras que eu já escuto e gosto muito, que é o Eric Clapton, por exemplo. Deixa eu ver se tem mais algum ali. Eu acho que é mais o Eric Clapton, hein? É, o Eric Clapton, sim. O Michael Landau, ele não é um guitarrista de blues, é o que eu tô falando, mas ele já traz muita a ideia da penta no fraseado, mas ele é um cara meio modernão, assim. Então, gosto muito de ouvir. Scott Henderson é outro cara fantástico, que aí também já é do fuzz, já é do jazz, mas tem a linguagem do blues todinha inserida no som, né? Já é um cara que eu também gosto bastante de escutar. Aí faltou um cara que até uma, assim, um, né, um, um Por que que eu não coloquei esse cara? Que é o Scofield, né? Eu adoro Scofield, esqueci de colocar ele aí. Então já fica o Scofield também, que também já é um cara que mais do jazz, assim, mas ele tem também baseado toda essa linguagem, digamos, no blues, né? Um cara que usa bastante pentatônica e, enfim, por aí vai. Dos mais modernos, o Derek Trucks, falando mais de blues, assim, um pouco mais raiz, eu acho que o Derek Trucks é um dos caras que eu mais gosto. Porque é um cara que toca penta maior de uma forma assim muito que eu acho muito bonita. Para mim, dos caras tradicionais tocando penta maior, ele para mim ele é o cara. Eu acho difícil de bater nele assim, porque ele ele tem um fraseado muito bonito, né? Ele consegue melodias com a penta maior assim lindas. Depois quem não conhece dá uma olhada. John Mayer, ok, acho que todo mundo aqui conhece, eu adoro John Mayer, sou fãzaço. Deixa eu ver quem é mais. Eric Gales, esse cara quem não conhece procura, que esse cara para mim assim, ele já é um mais tradicional na onda do Hendrix, do Chivai, mas ele traz também uma coisa, sabe, uma emoção tocando assim que eu acho fantástica também. Eu adoro esse cara. Quem não conhece, dá uma sacada. É aqueles. Robin Ford, velho. Desses aqui, se brincar também, é um dos caras dentro do blues que eu mais gosto. Questão de composição, de disco, né, de tudo isso. Então, pesquisem esses caras, assim. Eu quis trazer esses caras para vocês debruçarem mesmo depois aí. Quem quiser anotar, tirar print aí. Ó, acho até bacana, hein? Já falando. Se vocês quiserem tirar um printzinho, sacou? Me marca no Insta, cara. Arroba Matheus Guitarrista. Dá uma força até pra gente falar das lives. Se tiver assistindo aí, coloca lá. Né? Faz uma marcaçãozinha aí. Coisa rápida. Ó, assistindo a live do Matheus, sei o quê. Vai ser massa pra me divulgar, dá uma força também. Valeu, moçada, mas vamos. Sete pessoas online, beleza. Ó, tem alguma pergunta? Deixa eu ver aqui. Isso, Fernando Noronha, ele mesmo, Fernando Noronha. Arthur Menezes. Pô, César, você lembrou um cara bom também, hein, bicho. Eu vi ele tocando esses dias com Satriani. Fiquei fã desse cara. Tocando pau a pau com Satriani, assim, bonito, cara. Mas vamos nessa. Vamos nessa, deixa eu ver aqui. Bling Green. Massa, vamos nessa. Continuando então. Galera, a gente tem basicamente dois tipos de blues, que é o quê? O blues maior e o blues menor. Tem outros, tem, lógico, que nem eu falei, né? Se a gente for igual, tem um blues jazz que eu não coloquei aqui. Eu vou tocar um blues jazz pra vocês verem como é que é, porque aí já entra 2,5, já entra algumas ideias a mais. Já é um blues mais com harmonizo jazz, né? Com uma característica mais jazz. Mas eu quis deixar só esses dois por enquanto. E também vou tocar, vou explicar um pouquinho e por aí vai. Aqui eu coloquei algumas das técnicas que a gente usa bastante, a gente vê bastante no blues. Não só técnicas, né, mas a questão das ideias também. Que é o quê? Que é o lance do slide, né? Que é, todo mundo sabe o que é o slide. Isso. Arrastar a corda mesmo. A gente tem salto de corda aí, o bend, né, no caso. Né? Quer subir a nota, a corda. Um tom e meio, um tom meio tom, enfim. Eu quero falar um pouquinho do bend. Eu não sou um cara que toca com muito bend, mas eu sei a parte estrutural, eu sei como é que o cara desenvolve um bend afinado, esse tipo de coisa. Aí já algumas ideias aí de musicais mesmo, que é o lance da sal de corda, que eu sempre gosto de falar, da penta em três notas, ideias horizontais, ideias verticais, ideias diagonais, e por aí vai, aí dá para explorar isso tudo. Eu, dentro do blues, não só do blues, da improvisação. Eu sempre gosto de falar isso. Eu não sou um cara que pegou tanto lick pronto. Eu já sou o cara que gosta de criar as coisas na hora, inventar motivos na hora, fazer as coisas tudo na hora. Então, o blues, eu achei bacana que eu vi uma entrevista do Robin Ford ontem, que era um cara que eu tava falando. Ele também falou a mesma coisa. Ele falou assim: cara, eu gosto de criar. Eu não sou muito de criar, de tirar licks, né, prontos e tal.
Porque eu acredito que 80% da sonoridade do blues, se você quer aprender a linguagem, são três caminhos. Na verdade, são dois que dois, é um deles, é, para mim, é a mesma onda, que é ouvir e transcrever. E a outra é procurar entender o ritmo e o que compõe o fraseado do blues, que é exatamente esse de baixo, que é o motivo, os motivos e as perguntas e respostas, que isso tem demais no blues. Certo? Vou falar cada uma dessas aqui agora com muita calma. E deixa eu ver se tem alguma... beleza, vamos lá. Albert Collins, tô falando os caras massa aí, cara. Não, galera, tem muita gente do blues boa aí, muita gente. Vamos lá, fala Christopher, seja bem-vindo aí, bora. Então, rapaziada, continuando, vamos falar um pouquinho agora, eu vou deixar um playback rolando. Não, vou falar do bench primeiro, não vou nem colocar playback nem nada não. Olha só, o que acontece no band? Vou pegar um padrãozinho bem simples da escala de Lá menor aqui, da penta de Lá menor. Todo mundo conhece. Opa, todo mundo conhece o... já é a escala. Então já tem. Certo? Aonde a gente pode utilizar os bends na escala? Eu acho que a primeira coisa do bend é esse, é a gente organizar meio que um mapa de quais notas a gente pode utilizar um bend aqui dentro, para não ficar desafinado, que isso é um problema, né? Usar um bend desafinado é um problema. Então, primeiro, como que a gente vai saber isso? Eu sei que, por exemplo, se eu pudesse dar um bend da casa 5 aqui, que é a primeira nota, um lá, aonde eu poderia aqui? Eu poderia chegar ou no si, né, que é uma nona, que não tem na pentatônica, mas enfim, ok. Ou na nota Dó. Ou seja, eu teria que dar um bend de um tom ou um bend de um tom e meio para funcionar, certo? Não vou tentar nessa corda, né? Para não ter o perigo de arrebentar nem nada, porque é um bend alto. Do Dó, eu sei que eu poderia dar um bend de um tom. Por quê? Porque eu tenho a quarta na escala. Então, do Dó eu poderia também, ó. Né? Sei lá. Ó, ficou até legal isso, hein? Né? No Dó. Nesse Dó, eu sei que eu posso estar também dar um bend de um tom, porque é o mesmo Dó. Então, eu sei que um tom na frente tem um Ré. Então, né? Qualquer Dó aqui. Percebe? E bom pra caramba esse bend, né? Dedo 1, inclusive. Legal pra caramba. Mas vamos lá. No Ré, eu sei que eu posso dar um bend de um tom. Por quê? Porque eu tenho uma nota Mi na frente. Ou um bend de meio tom, porque eu tenho a Blue Note. Tá aqui, ó. Então... deixa eu aumentar agora pra vocês. Aí, vai ficar melhor. Ó. Meio tom só. E depois já, né? Aqui é uma frase, ó. Né? Certo? Olha que bacana. Estão entendendo o processo? Continuando, do Mi, eu sei que eu tenho que dar um bend de quanto aqui? Pra chegar na sétima menor, que já teria que ser um bend de um tom e meio. Então já é um bend bem alto. Também não vou fazer pra evitar, porque as cordas não estão tão novas já. Então não vou. Né? É como se fosse daqui até aqui, ó. Um bend de um tom e meio. Então é um bend bem puxado já, né? Não vou fazer que nem pra evitar, enfim, perder alguma corda aqui. Continuando, a gente tem no Sol pro Lá, que dá super certo também. E lembrando, se eu quiser dar um bend de um tom também, do Mi pro Fá sustenido, eu posso. Por quê? Porque é uma dórica, né? É uma escala dórica. Aqui eu já vou estar entrando em outra escala, mas não tem problema nenhum. Então, vamos tentar esse. Nossa, com o dedo 1 aqui ficou ruim. Nossa. Thank you.
Ou seja, fazendo esse mapeamento no braço, a gente consegue definir que várias e várias e várias notas que a gente pode acentuar o bend de uma forma correta sem desafinar, né? Esse é o grande problema do bend, é aprender a afinar o bend. Então, quando a gente faz esse estudo, aqui, zera, a gente consegue mapear basicamente tudo. E aí é pegar em outras posições. Então, por exemplo, vamos pegar mais uma, pegar essa aqui, ó. Aqui eu sei que tem um ré, então eu posso chegar ou no mi ou no meio tom. Né? Aqui tá o sol, só que eu sei que tem um lá aqui, então um tom acima. Aqui tem um dó, eu sei que se eu subir um tom, tamo no ré. Sacou? Então, galera, aí assim, a criatividade de vocês, aí entra a criatividade de vocês. Da onde aplicar esses bends, como usar esses bends de forma musical, enfim, por aí vai. Beleza? Mas vamos lá, próximo assunto. Ficou claro? Qualquer dúvida se tiverem, deixa aí nos comentários, a gente responde um pouquinho mais no final da aula. Vamos lá, continuando. Ó, essa aula vai ser bem massa, vai ser comprida e vai ter informação pra caramba. Deixa eu abrir aqui, diminuir aqui. Ó, slide é a mesma coisa. A slide, na verdade, é só seguir as notas da escala, né? Então é um pouco mais simples. A gente pode pegar... E é isso que... Lembrando também, o slide e o bend, eles dão um certo colorido na questão da dinâmica, na questão da expressão de uma nota, né? Tem o vibrato, que eu não falei que esse... Esse aqui no blues, né? Esse tipo de... Então, agora tomar muito cuidado, porque o que eu mais vejo é guitarrista fazendo isso aqui com vibrato, ó. O cara para nesse aqui, ó. Ele dá o vibrato, para aqui, ó. Aí fica como se fosse um mini bend e desafina, e fica feio. Isso fica feio. E eu vejo muita gente, cara. Já, basicamente, sei lá, 80% dos alunos que chegam em mim assim, os caras têm essa mania de tocar o vibrato, só que o vibrato é o vibrato errado, que é esse vibrato meio... É vibrato mole. Se for pra vocês tocarem com vibrato, tem que ser o vibrato, sabe? Vibrato mesmo, assim, ó. Né? Isso é vibrato. Aí não desafina. Por quê? Porque eu tô fazendo assim com a corda, ó. Tô pegando a corda e fazendo isso aqui. Não tô só subindo ela, só descendo. Se eu estivesse só fazendo isso aqui, o que vai acontecer? Você vai desafinar. Vai ficar aquele som mole. E o som mole, você já tá semitonando e aí, enfim... Isso é um problema. E eu vejo muita gente, velho. Então, assim, se por acaso você se identificou com isso, se liga e começa a pensar no vibrato de forma que você tem que vibrar a nota mesmo. Por isso chama vibrato, não é mini band, alguma coisa assim. Galera, hoje eu vou ter que parar às vezes pra tomar água. Tu fiz uma cirurgia, tirei um dente e tá... Eu não tô... Enfim, tenho que tomar água direto aqui. Vamos lá. Continuando. Opa. Mr. Mil, obrigado, irmão. Seja bem-vindo aí ao canal. Vi que você, né, se inscreveu no canal agora. Vamos lá. Bora. Galera, continuando então. Slide é bem simples, né? É o que eu ia falar. Aí o massa que é o slide, o que eu acho muito legal do slide. Vou até aumentar. Muito legal do slide. Pensar a escala em uma corda. Então é... Né? Eu vou soltar um playbackzinho. Vou tentar misturar os dois. Slide e bend. Bastante slide, bastante bend. Pra gente ver como que soa isso na prática mesmo. Vamos lá. Vou botar em menor. Vou soltar esse... Vamos ver aqui, vamos lá. Se tiverem alto, vocês avisem. Ó. Si menorzão. Bastante slide. Tá alto, né? Thank you.
alto aqui, cara. Não é pra mim. Aí. Manela nos bands. Beleza, Cristiano. Certo? Então é bem essa onda, assim. É treinar, ficar misturando. Igual aqui é si menor, básico. Depois agora nós vamos chegar. O que, que eu tenho que fazer? O que, que vocês vão usar no si menor? E por aí vai. Aqui eu já usei bastante penta em um momento ou outro, uma escala menor, alguma coisa, porque o playback permite, né? Si menor é lá, então. Não. Sol. Si menor é sol. Certo? Vamos pro próximo. Aí, continuando falando sobre. V menor aqui. Aí. Vamos lá, vamos. Tem ideia das pentas de três notas por corda, tem ideias horizontais, ideias verticais, etc, etc. Vocês querem que eu fale um pouquinho, mostre um pouquinho pra vocês? Eu acho que é misturando essas ideias, né? Eu vou tocar um pouquinho mais com salto de corda e tentar explorar um pouco agora as pentas de três cordas, pra vocês verem. As, né, acho que vai ser massa. Robson, posso fazer sim, irmão. Posso fazer uma aula sobre ritmo, cara. Vai ser massa. Acho que geral vai curtir. Vamos lá. Mesma ideia agora fazendo o quê? Salto de corda e mais... misturando ideias verticais, ideias diagonais, por aí vai. Vamos lá. Já usei uns double stops também, que é outra ideia que eu não coloquei ali, mas a gente pode aplicar sem dúvida nenhuma. Zero problema, certo, rapaziada? Deixa eu tirar esse drive. Aí. Beleza? Ô, Robson, não vai rolar, cara. Nós vamos conseguir, nós vamos fazer, beleza? Vamos fazer sim. Vamos fazer uma aula de ritmo sim. Acho que vai ser massa para todo mundo. Vamos nessa. Mas dando algumas ideias de ritmo, são aquelas ideias mais padrões, né? Que eu acho que eu falei em uma das lives aqui. Mas eu posso repetir, pelo menos um pouco, assim. Tentar tocar os ritmos básicos, né? Que é coxê, né? Só coxê, ó. Aqui eu dei uma mudada. Então, né? 1, 2, 1, 2. Isso aqui é a coxinha, cara. Aqui tá sem coxinha. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1. Ou seja, é dividir, aprender a dividir bem os ritmos mais básicos, né? Que é coxinha, que é sem mínima. Coxinha, sem coxinha. Só com isso, tecido sem coxinha, que é. Ó,
Olha que isso foi legal, né? Isso é uma escala bem baixa. Mas é 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Então, o que é? Trabalhar os ritmos mais básicos, só que de uma forma interessante. Então, é aplicar isso nas escalas, explicar isso, tentar já aplicar isso nos improvisos. É isso que vai trazer a diferença no ritmo, assim. Resumindo, conhecer os ritmos, porque sem conhecer os ritmos é difícil de colocar ritmo nas coisas, né? Então, a gente precisa fazer aquele estudo bem básico, ó, de penta mesmo, sei lá. Né? Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, ó. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Depois vamos misturar. Quatro semicolcheias, duas colcheias. Vai ficar um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Mas pode falar, professor, mas isso tá muito básico. Mas, cara, é isso, eu tô tocando só isso. Entendeu? Acaba que as ideias, ritmos que eu tenho é sempre baseado nesses ritmos mais padrões, saca? Então, é dominar bem isso. E, principalmente, ouvir muito blues. Você quer tocar blues, você tem que ouvir bastante blues. Quer tocar jazz, tem que ouvir bastante jazz. Quer tocar rock, tem que ouvir bastante rock. E por aí vai. Não tem como a gente fugir muito disso, certo? Vamos embora, que tem aula demais ainda. 43 minutão. Beleza, vamos embora. Ó, motivo, vamos lá. Motivo, pergunta só. Aqui agora, molecada, tá tudo aqui, velho. Tudo aqui. Que é o quê? É eu tocar uma frase e repetir. Né? Tocar uma ideia e repetir. Então, se eu... Ó, esse menor ainda. Vamos pegar aqui, ó. Deixa eu ver uma região boa aqui. Esse aqui. Se eu toco, ó. O que que vem na resposta disso? Pode ser? Pode. Resposta. Respondeu, né? Respondeu. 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 Respondeu, né? Percebendo o que eu tô fazendo? É a mesma melodia. Só que eu tenho que responder isso. O blues é basicamente isso. Se vocês pararem para analisar escalas, eu não vou dizer escalas, mas melodias, por exemplo, das músicas, sei lá, do B.B. King, do Eric Clapton, dos tradicionais, bicho, tudo é isso. É pergunta e resposta. Né? Tem uma que é... Aí tem um negócio assim, enfim. Eu sei que... Galera, tudo gira nisso. Pergunta e resposta. Pergunta e resposta no blues é essencial. Se o cara que pra mim que toca blues não entende esse conceito de pergunta e resposta, ele não toca blues. Porque... Ou então ele vai ser aqueles caras que copiam os licks um atrás do outro. Que é o que a gente vê assim, de 75% dos bluseiros. A real é essa. A gente vê um monte de cópia. Um monte de cópia da cópia, sacou? Porque os caras, eles não pensam nesse tipo de conceito, assim. Ou se pensam, sabe? Às vezes os caras querem suar mesmo, parecido com os outros. Ok. Né? Mas esse conceito de pergunta e resposta é o que vai abrir o baú, assim, ó, da criatividade. Fala, opa, peraí que... Né? Deixa eu começar a querer tocar do meu jeito, assim. Certo? Alguém tem alguma... Massa. Robson, as pausas
Sim, vamos falar de pausa. Boa. Ó, mais uma vez, pergunta e resposta. Um, dois, mesma ideia na outra. Ó, vamos lá. Se eu faço uma pausa. E já rolou, ó. Deixa eu mais uma. Ah, lembrei. Agora. Por que não pode ser uma resposta, ó? Que já deu uma entortadinha, enfim. Agora eu vou chegar nessa parte também. É, um, o lance da pausa, essa dica eu acho que é boa. Eu tô pensando na frase com a pausa, só que eu meio que anulo algumas notas. Isso num primeiro passo para aprender a dominar as pausas, eu acho bacana. Tipo, a mesma frase, ó. Só que eu vou pensar na mesma frase. Por aí vai, começa a brincar com isso, né? Que eu já no finalzinho já dei uma brincada, mas vocês perceberam o que eu fiz? Toquei a frase, tô com a frase na cabeça. Só que tem nota que eu não vou tocar. Por aí vai. Por aí vai. Saca? É, isso aqui eu acho que é massa. E boras. Tá chegando ok o som, gente? Tá tudo ok? Tá massa? Bora então? Continuando. Motivo. O que é motivo? É, motivo é quando a gente repete uma ideia melódica ou uma ideia rítmica. Então, é, vamos pegar uma ideia rítmica. Isso é legal, hein? Continuando. Sabe o que eu fiz? Eu tô pegando o ta-da-da-da-da-da, e continuando. Ó. Pergunta e resposta. Percebe? Aqui é pegou a resposta. Que motivo? Aqui, enfim, dá pra misturar. Você percebe que para desenvolver essas ideias, eu não estou usando nada mais, nada menos que o quê? Que motivo
os motivos rítmicos ou motivos melódicos. O que é motivo melódico? Quando eu pego um padrão de melodia. Então, vamos inventar um padrão agora. Isso aqui. Vai ficar... Tudo que eu for fazer tem que ter esse padrão de melodia. Então... Ou seja, a melodia é a mesma, eu tenho que mudar agora o quê? O ritmo, né? Isso é bacana também. Isso é legal naqueles trechos onde você quer expor alguma ideia que você achou boa. Tipo, sei lá... Saca? Sei lá, é... É a mesma melodia, só que eu estou mudando só o ritmo. Então, um motivo melódico, nesse caso. Depois tem o motivo ritmo, que é o que eu já expliquei, e pergunta e resposta. Bora pra frente. Ó, vocês entenderam isso aqui, vocês entenderam o fraseado do blues. Aí ia fazer o quê? Ouvir bastante blues pra né, dar uma sacada. Se possível, faz aquele estudo que eu já fiz, acho que numa das aulas passadas, mas eu vou mostrar de novo. Ó, pega alguma melodia dessa aqui, né? Pega, sei lá, uma melodia de blues de um cara cantando. Vai, coloca esse negócio aqui, começa a trabalhar pergunta e resposta. Não precisa nem de playback, vocês viram que eu não usei playback para estudar isso. Geralmente eu gosto de estudar isso aqui, ó. Orelhão mesmo, orelhão. Orelhada. Certo? Ah, galera, alguma pergunta, se tiver, manda ver. Ô, Cristiano, fico feliz demais, irmão. Vamos nessa. Bom tá te ajudando aí, bicho. Galera, ó, só lembrando, quem não me segue no Insta lá, Matheus Guerra Guitarrista, arroba Matheus Guerra Guitarrista, momento mexan. E tem meu disco nas redes sociais, né, redes sociais não, nas redes de streaming, Reflexo, Matheus Guerra, vocês acham, e mais uma coisa só. Quem puder dar um printzinho da tela aí, né, divulgar no Insta, me marcar, vai ser massa, que aí eu vou poder replicar isso também no Instagram e tal. Beleza? Vocês vão estar me ajudando muito. E vamos nessa. Bora, as ideias dessas lives aqui é fazer o negócio chegar, então vamos lá. Bora, descendo. Ó, chegamos aonde eu acho que muitos de vocês queriam, que é começar a dar uma fritada, né? Pensar em umas escalas diferentes, trem. Vamos lá, então. Ó, dominante estendido. Dominante blues maior. Vamos lá, blues maior. Geralmente o blues maior ele vem assim, que é o quê? Nessa forma de dominante estendido. O que é um dominante estendido? É quando um dominante resolve em outro dominante, que resolve em outro dominante. No caso do blues, lembrando, o que é um acorde dominante? É um acorde de quinto grau do campo harmônico maior ou quinto grau do campo harmônico menor, harmônico e melódico, certo? Então, a gente tem aí o dominante estendido. Mais uma vez, o que é o dominante estendido? É uma sequência de dominante, acorde de dominante, onde... um acorde dominante resolve em outro acorde dominante que resolve em outro acorde dominante que resolve em outro acorde dominante. Certo? Então, é o caso do blues maior. Aqui, geralmente os dominantes estendidos eles são dominantes sem função dominante. O que, que é isso? É um acorde dominante de quinto grau, no caso que vocês estão vendo aí, um primeiro sétimo. No caso aí, é uma sequência modal, tá? Vale falar isso. O blues maior ele é uma sequência modal. Por quê? Porque não tem centro tonal. A gente tem um centro tonal, ok... Né, tem ali, sol maior, blues em sol, beleza. Mas, se vocês forem ver, é uma sequência... quando você tem um 7, 4, 7, um 7, que geralmente é o que acontece, a gente pode falar que aquele trecho ali é um trecho modal, porque não tem nenhuma característica tonal, digamos. Né? Claro que a gente tem o 4, 7, ele é um acorde de 4 graus, ele pode ser contado no campo harmônico menor, aí você entraria em campo... em acorde, empréstimo modal, mas eu acho forçar a amizade demais, sabe? É simplesmente analisar o blues maior como uma sequência de dominantes estendidos, beleza? E é isso, basicamente isso. É questão harmônica, é claro. Aí a gente tem a forma lá em cima da mesma, né? Então não vou repetindo aqui lá, no blues de 12, etc, etc. Aqui, eu vou tocar daqui a pouco um blues em sol, né? É um blues de 1/6, tem até uns acordes diferentes, se não me engano. Na verdade, eu vou para Fá maior, porque... Ó, que eu lembrei aqui. Eu vou mostrar um blues jazz, mas também não é um 4-5, né? Ei, encrenca.
Fiz o trem correndo. Agora a gente vê o que faz. Então, galera, continuando. Aqui a gente tem o quê? Você, por exemplo, é iniciante de improvisação. O que você precisa usar? O que você tem que usar aqui? Você vai ter que usar a penta maior, né? Para praticamente toda a música. Ou seja, se eu estou em Fá 7, eu vou usar o quê? Fá sétima maior. Em toda a música. Exceto no quarto grau. Fica bem esperto com esse quarto grau. Por quê? Porque quando a gente usa, no caso aqui está em Dó 7, né? Pensando em Sol. Se eu usar a penta de Sol maior, a terça maior é a sétima maior do Dó. A sétima maior é a única nota, digamos, evitada que a gente tem num acorde dominante. Ela é uma nota ruim. Então, assim, o Sol maior aqui tem que tomar muito cuidado ao usar ele para não tocar a terça do Sol. Senão vai ficar forte, vai ficar estranho o som. Principalmente se parar na terça, que é um costume muito, muito grande que a gente tem quando a gente tem Sol. Porque a gente dá a ideia do centro tonal, né? Que é em Sol. E muita gente. Aí parou aqui, ó. Ó, vai dar um choque de. É porque aqui não vai ter como mostrar. Deixa eu ver se tem aqui. Mas só isso aqui, ó. Né? Aí vem. Né? Muito feio, assim. Muito, muito forte. Toma bastante cuidado. Beleza? Vamos ver se eu acho aqui. Um playback maior aqui. Apesar que eu acho que o jazz blues aqui vai dar certo em Fá. Vou tocar ele. Ele vai rolar. Tem uns acordes diferentes, mas eu vou focar sempre nesse lance do Fá maior que dá certo também. Então bora. Ó, só Fá maior, hein? Vai. Não é esse não, calma lá. Aí, bora. 1, 2, 1, 2, 3. Ó, só Fá maior. Aumentar. Vai. O que aconteceu? Bora, só Fá maior. Deixa eu rolar. Aqui eu usei o quê? Cromatismo, jazzês, usei uns esqueminha, né, para dar um grauzinho no som também. Deixa eu ver se eu mexi aqui. Não, tá certo. Tá tudo ok, gente? Estão entendendo? Só um minutinho.
Robson, já tá lá no curso. Abre lá o Lives, né? O esquema das lives, pastinha dos lives lá, que você vai achar o material, todos os materiais das lives, tá? Mas vamos lá, deixa eu ver se é isso mesmo que você falou. Eu acho que é. Bora. Entenderam, galera? Eu tô usando sua Fá maior aqui. Tudo certo. Próximo passo. Próximo passo, vamos lá. Intermediário, que é quando você já domina esse lance do Fá maior, a gente começa a brincar um pouco mais, né? Então, penta blues de Sol aqui. Pensa, no lugar do Sol, pensa em Fá. No lugar do Dó, você vai pensar em Ré. Eu vou falando, tá? Eu vou falando, não se preocupe. Porque eu acabei mudando o tom aqui, porque eu esqueci de baixar um playback em Sol aqui. Mas vamos lá. E aí aqui agora é ruim, porque eu tô usando Pro Tools, então não vou nem... né? Enfim, vamos nessa. Então, penta de Sol, penta de Fá, que no caso ok. Tríade de Fá, ok. Penta blues menor de Fá menor. Essa é uma jogada do blues também que é muito forte. Que é o quê? Num acorde maior, num dominante, a gente misturar a penta maior e a penta menor. Eu vou tocar só assim agora, porque só assim dá pra gente tirar muita coisa. Mas é muita coisa. Muita, muita coisa disso. Então, bora. Só misturando Fá maior e Fá menor agora. One, penta. Two. One, two, three. Misturando o quê? Basicamente aquelas técnicas que eu falei pra vocês lá atrás. É assim que eu gosto de pensar. Estão vendo que não tem nada organizado, assim, de nossa, o cara vai pensar agora, ele vai fazer um motivo melódico no chorus, sacou? Não, eu tô tocando aqui, pô, deu vontade, vambora. Pebro deba, pebro deba. Né? Vai embora. É, esse lance também, ó, cês, não sei se vocês viram agora que eu fiz mais uma bateria do que uma melodia. Se liga também, por isso que é bom sempre ouvir outros instrumentos e tal. Começa a reparar o solo de baterista, por exemplo, num blues mais jazz assim, porque os caras pensam muito musical, os caras top.
Os caras, eles fazem isso nos tambores mesmo. Pá, tubá, tum, tudum, pá, tubá, tum, tubá, tum, tubá, tum, tubá, pá, tudum, tudum, tum, tá, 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 tudum, tá, tá, tum, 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 tá, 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 tudum, tum, tá, tá, tudum, tá, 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 saca? Os caras, tipo assim, os caras pensam toda a melodia baseada no ritmo mesmo, assim. Isso pra gente, quando a gente absorve isso, é foda. Aí vocês falam assim, igual o Robson perguntando com questão de ritmo. Cara, é isso que vai melhorar o play, assim, o ritmo de vocês. É exatamente isso, saca? Começar a ouvir solo de bateria e falar, caralho, a melodia que esse cara fez aí, bicho. O cara não tá tocando nota solta, o cara tá compondo melodia, né? Isso é uma melodia, tá? Tá, tum, dum, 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 tá, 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 tum, dum, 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 tá, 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 tum, tum, pá, o cara mete no prato ali, sacou? Então, ficar bem ligado nisso, que a gente pode pegar tudo isso pra gente. E na hora que estiver tocando, eu considero, eu vou até falar um negócio muito doido agora, mas assim, eu considero o motivo melódico, que é esse motivo onde a gente repete a melodia, eu penso ele como solo de bateria, um negócio maluco, assim, né? Porque, ó, se eu faço, saca? Isso é um solo de bateria. Saca? Então fica bem ligado nisso. Ouvir os instrumentos e perceber essas questões musicais em outros instrumentos, certo? Ó, o Wagner, pergunta primária. Formação da penta maior, fundamental. Segunda maior, terça maior, quinta justa, sexta, né? Wagner, é isso. Penta maior, sim. Primeira, segunda, terça maior, quinta, sexta. É, tônica, né? É isso mesmo. Está certinho. Bora, continuando, então? Vocês estão percebendo? Tem alguma dúvida, galera? Se tiver, ajuda nós aí. Pode falar. Deixa eu abrir aqui e ver o que a gente tem ainda. Ah, aí tem um lance das trides. Vou fazer uma rodada só com tride. Daqui a pouco. É, dó 7, penta blues de dó maior, tríade de dó. Tá, aqui no caso nós vamos pensar em dó 7. Vamos pensar em quê? Em quarto grau. Se eu tô em fá agora, é um B7. Certo? Nesse B7... Ah, tem o dóric, que eu não falei. A gente pode trabalhar o dóric. Daqui a pouco. É, vamos lá, vamos organizar. Vamos pensar agora no quarto grau. Então vamos pensar a penta blues menor do quarto grau. Já fica um pouco forte para mim. Já não é tão comum, mas vamos lá. E é só menor dórico. E lembrando, a gente pode pensar em quando tiver em dó 7, a gente pensar, no caso em si bemol, a gente pensa em dó menor. É uma sobreposição de pentatônico que soa muito bem. Vamos ver agora. E dó menor dentro do primeiro grau também soa bem. Ó, vou começar tocando assim. Primeiro grau, fá. Fá maior. Quarto grau, fá menor. Vocês vão ver a sonoridade disso. Que é o bacana da parada. Depois eu vou fazer um chorus pensando fá maior, e quando chegar no quarto grau, eu vou tocar a penta blues menor, certo? Certo? Do quarto grau. Então, si bemol menor, 7. Vamos lá. Vou dar o play. One, two, three. Ó, fá maior, fá menor. Fá maior, fá menor. Fá menor, fá maior. Fá menor, fá maior, fá menor. Bem comum. Agora vamos para a segunda. Segunda forma.
Ai, dorzinha, rapaz. One, bora. Two, one, two, three. Ó, Fá maior, Si bemol menor. Fá maior. Fá maior, Si bemol menor. Fá maior, Si bemol menor. Si bemol menor. E que eu falei mais uma vez, ó. Fá maior, Si bemol menor. Fá maior. Dá certo, Si bemol menor. Só saber usar. Devagar. Certo, rapaziada? Deixa eu ver se tem alguma dúvida. Vamos ver se tem alguma dúvida aí. E vamos lá. Continuando, pra gente não enrolar a aula. Tem um quinto grau. O quinto grau a gente pode tocar a pentatônica menor também. Do mesmo jeito do Si bemol do quarto grau, certo? Também dá certo. Aqui, por se tratar de um blues jazz, a gente não tem essa formação de um 4-5 certinha que eu queria colocar para vocês. Mas, por ser blues maior, a gente pode, né, interpretar também. Vocês estão vendo que tô falando que tá ok. Tríade. Pode tocar tudo em tríade. Não vou tocar pra gente ganhar tempo. Vou mostrar o dórico. Fá menor dórico. Sou bem também. Soa bem. One, two, bora. One, two, three. Ó. Thank you.
Né? Por que tá voltando esse, essa barrinha? Tá voltando aqui atrás. Né? Que loucura, rapaz. Depois eu tenho que ver o que é isso. Mas vambora. Vocês estão entendendo? Tá claro, rapaziada? Continuando. Tá acabando, viu? Tá acabando. Segura. Sai não. Sai não. Fica aí. Tá acabando. Aí aqui, aí, velho, aí a casa cai. Porque aí a gente pode entortar de várias maneiras, né? Isso ali pensando em sol. Então, vou fazer o seguinte, vou fazer um negócio massa aqui. Galera, não sai daí, hein? Ó. Vou gravar um bluesinho. Meu Deus. Um, dois, três. Lá no Dó 7, mix solídio. Ré 7, alterado. Agora só ficou alto. Agora aqui começa a ficar legal da parada, hein? Ó, só mix solídio, tudo mix solídio. Começa a modernizar o blues. Tudo no solido. Tudo lead B7. Legal, tons inteiros. Dó. É legal essa dança. Um pouquinho mais, né? Assim, raramente fiz esse tipo de estudo, mas é bacana. Vou pegar uns trechinhos aqui. O que é bacana? Vou parar aqui. O que é bacana? É estudarem cada um desses separados, que nem eu fiz. E tem as tríades ali ainda, né? Que eu coloquei lá, ó. No sol, tríade de Fá, tríade de Lá. Depois vocês experimentem isso. Tira print aí. Depois dá uma experimentada, senão, né? Enfim, vai ficar bastante grande a aula. Ainda tem blues menor pra falar, mas blues menor vai ser bem rápido, porque não tem. É um blues mais simples.
E aí a gente tem lá, Dó Mestre Lídio, Dó Lídio B7, Dó Tons Inteiros, Dó Din Dom, Sol a mesma coisa. Então é brincar com isso. Aí assim, você vai tocar sempre isso? Claro que não. O que você vai fazer? Ó. Por exemplo. Tem dois alterados juntos, seguido. Alterado, vai começar. Dá uma penada mesmo. Ficar alternando é essa parada de tocar tenso, tocar leve, tocar tenso. Procurar essas escalas, usar apenas um pedaço do tempo. Não usar o tempo inteiro, senão fica chato mesmo. Certo? Galera, vocês estão por aí? Dá um ok. Me dá um alô. E a penta menor seria fundamental... Terça menor, quarta justa, quinta justa, sétima. Exatamente, Wagner. Isso aí. Isso aí, irmão. Tá no caminho, tá no caminho. Todos estamos, né? E vamos voltar, então? Desculpa, gente. Vamos lá. Continuando. Aí matamos, né? Limpamos. Aqui você tem N possibilidades, vocês estão vendo. Porque é tudo acorde dominante aceita tudo, praticamente. Então você tem que pesquisar aí e ver o que vocês querem buscar com essa sonoridade. E vamos para finalizar a aula, a gente vamos falar do blues menor. Vamos falar um pouco do blues menor. No blues menor, a gente tem os dominantes estendidos. Quer dizer, dominantes estendidos não. Apaga esse dominante estendido aí, esquece isso. Isso que eu fiz meio na pressa. Então esquece isso, só copiei e colei assim. A gente tem, olha lá, primeiro grau menor 7, quarto grau menor 7 e um quinto grau. Então um blues mais tonal. E lembrando, como é o caso do menor, do blues menor, a gente não tem... É claro que tem possibilidades, assim, mas o geralzão é a gente tocar simples, é tocar primeiro grau menor mesmo, pensar mais tonal, sacou? Eu acho que o blues menor, o caminho do blues menor, ele é menos agressivo, menos ácido do que o caminho do blues maior. O blues maior, ele aceita muita coisa. O blues menor não é tão assim, não. A gente pode usar, no quinto grau, todas aquelas escalas lá que vocês viram lá de cima. Mas... no primeiro, no quarto, é penta menor 6 no máximo, é dórico, sacou? É isso. Até que vocês vão ver aqui, ó, improvisação. Olha lá, iniciantes. Penta blues menor em todos os acordes. Vou fazer um aqui, vou pôr um blues menor aqui pra nós. Vocês vão ver.
Mesmo Sol menor, Si menor. Ah, aqui, ó, tem um. Deixa eu ver esse aqui como é que tá. Um funk jazz aqui, tem um blues jazz aqui, vamos ver. Está alto, né? É, aqui é outra harmonia. Beleza, aqui é outra harmonia, esquece isso aqui. É, então vamos lá, vamos botar naquele do... Aqui é Si menor e Sol. Mas é o mesmo princípio, tá? Do blues menor. Eu vou até. Vamos fazer o tempo direito, né? Eu vou gravar um blues menor aqui. Um, dois, três, Si menor. Só Si menorzão, ó. Aí o que que vai reinar aqui? Exatamente. Melodia, ó. Tá vivo. Massa, rapaziada. Isso aí. Cara, isso é muito comum. Vocês viram? Tanto que é comum, assim. Né? Tem uma frase que eu fiz aqui que é melodia de blues mesmo. É. Opa. Aí. Como é que é o... Não precisa inventar coisa demais. Por isso que eu falo, o blues ele é simples. Tem cara que inventa de colocar two hands, fazendo assim. Não, cara, faz isso não. Saca? Toca o... É isso que é o blues, ó. No máximo dórico, ó. Vocês estão ouvindo que eu tô
tudo que eu toquei agora, vocês conseguem ouvir a harmonia? Você não precisa de playback. Esse é um ponto muito chave que eu vou dar agora pra vocês. Quando vocês aprenderam no caso assim, vocês querem saber se estão tocando bem? Se você estiver tocando harmonia só pela melodia, você está tocando bem. Caso contrário, você não está tocando bem. Tem que melhorar ainda. Por que eu estou falando isso? Porque através da melodia a gente explica a harmonia inteira. Ó. Sério, aqui tá a melodia, tá a harmonia inteira, né? Tá a harmonia inteirona. Se não tiver rolando a harmonia, tá errado. Tá errado assim. Tem que melhorar, né? Tem que buscar cada vez mais treinar isso. E como vocês vão aprender a fazer isso também? Dica boa. Playbackzão. Quer dizer, esquece playback, fica um tempo só tocando melodia mesmo. Que nem eu tô fazendo. Já treino, pergunta e resposta, motivos, isso lá tudo. Certo, rapaziada. Deixa eu ver. Eu acho que... Ah, não. Aqui ainda tem uma intermediária ainda, né? Ó, isso é massa. Tocar com a penta do quinto grau o tempo inteiro aqui. Fica só bonito pra caramba. Mais uma vez. Vou soltar aqui. Ó. Ou seja, se eu tô em si menor, vamos tocar em Fá sustenido menor. Já pega outras, né? Pega outros intervalos, soa diferente, soa bem. Principalmente nesse acorde do quarto grau, soa muito bem. Quer ver? Vou usar só nele, vocês vão ver que soa bacana. Detalhes também aqui, que é muita coisa, né? A aula já tá ficando bem grande, já deve estar bem cansado. Eu não vou forçar a amizade, não. Certo? Também
Mas é isso. Tira print aí e vamos nessa. Ó, quem puder me marcar. Quem puder me marcar, como eu falei, vai ajudar bastante. Então, marca aí. Deixa eu só guardar esse. Ó, tô respondendo pergunta, hein? Galera, é bastante coisa, né? É muita, muita coisa mesmo. Ah, é, gente. Gengiva minha tá só o caos. E aí, quem está online ainda? Vamos ver. Valeu todo mundo que ficou aí até esse finalzinho. Estão salvando as lives. Vocês estão me motivando, galera. Então, some não. Toda terça aí, vamos nessa. Até pegar a parada. Depois vocês vão gostar mais ainda de vocês. Né? Vocês vão estar no começo, né? Vocês vão ter pegado a jornada minha do começo. Cadê o chat bombando? Cadê? Bora, cadê o chat bombando? 2 minutão, chat não bombar, a gente encerra. Sim, Luiz, você viu, cara? Você viu que é só bacana, né? Só a penta menor já rolou. Não precisa fazer mais nada, assim. Agora, é o que eu falei, o blues ele é um estilo muito, um gênero muito, assim, tranquilo, né, cara? Tranquilo de tocar e tal. Não, você viu? É coisa simples, cara. Não é ficar sair tocando tepno. Bicho, quando eu vejo tepno, os caras tocando tepno em blues. Principalmente, por exemplo, o cara pega um esquema desse aqui. O cara pega um blues menor, bicho, simplão, 3 acordes. Aí o cara enche de tepno, bicho, sai descendo, tá ligado? Fala assim, mano, o cara não entendeu nada, assim, desculpa, mas. Bicho, você não entendeu nada. A real é essa, saca? Você não conseguiu entender a essência do som, velho. Né? Não, não, não é tirando assim, quem faz isso. Né? Não sei se tem alguém aqui que faz, mas... Começar a entender a forma da... Como funciona o gênero, sacou? Por exemplo, você tá tocando samba, cara. Você tem que entender a célula rítmica do samba. Você precisa entender o estilo. Você não vai chegar na roda de samba, sei lá, E por exemplo, tocar uma guitarra... Na onda do por exemplo, na onda do metal, sacou? Você não vai meter um drive forte no samba. Não, isso não acontece. Você tem que entender, assim, quem são os guitarristas de samba? Então, deixa eu ver. Aí você vai, faz análise, sacou? Bicho, vai, faz análise e é isso aí, velho. Aí você entende. Falou, opa, então os guitarristas de samba faz isso, isso e isso. Então, assim, você precisa jogar no mesmo jogo dos caras, saca? E, bicho, você não vê ninguém tocando tepno. Os caras, os bluseiros mesmo, nenhum usa tepno, assim. Pelo menos eu nunca vi, né? Talvez uns modernos, um ou outro, deve usar, assim. Não vou falar que nunca usaram, não, mas... Mas não é da forma que a galera usa. Se usar, não é da forma. Então, ficar esperto com isso, né? Começar a entender, a procurar a musicalidade do gênero, assim, que você tá estudando. Eu costumo ser um cara um pouco mais versátil, porque eu gosto de fazer esse estudo, assim. Eu entro de cabeça no gênero. Então, assim, se eu vou estudar samba, por exemplo, dei um exemplo de samba. Vou estudar samba, cara, aí eu começo a ouvir os álbuns, eu começo a entender, começo a querer entender. Aí eu começo a tirar o repertório do samba, vejo o que acontece. Aí eu começo a ouvir muito solo de samba. Né? Aí eu começo a baixar playback, começo a querer tocar os trem. E aí, uma hora ou outra, eu começo a entender o gênero. Mas, assim, é só dessa forma. Se não for assim, infelizmente, não tem outro jeito. Certo, rapaziada? Espero de verdade que vocês tenham aproveitado essa live vai ser massa. E essa vai ficar aberta, tá? Essa eu vou deixar aberta por mais tempo, porque o blues é um assunto que muita gente procura. Então vai ser legal aqui no YouTube, tá aberta. A live ficou bem grande, 1h41. Né? Mas vai ser muito massa. Acho que vai ser... Obrigado mesmo por vocês terem ficado aí, ó, 5 minutos, 1h40 comigo aqui, bicho. Vocês estão disponibilizando tempo comigo. Então, porra, fico felizaço. Obrigado mesmo, assim. Tá muito bom pra aprender a musicalidade. Ô, Luiz, massa, cara. Fico feliz aí que tô ajudando, viu, brother?
A única coisa que eu vou pedir pra vocês mesmo é vocês me darem essa força aí de divulgação, né? Porque ainda tá um pouco devagar. Eu tô tentando arrumar uma maneira de patrocinar, de chamar mais gente pra cá, mas tá um pouco difícil ainda. Então vou fazendo pra vocês aqui mesmo. Eu tô aqui todas as terças, essas aulas vão ser gravadas. E conto com a presença de vocês. Valeu, Leandro. Obrigado, irmão. Quantos acordes são maiores? Posso usar tanto a penta maior? Sim, Wagner. Cara, quando o acorde é maior, você pode cair de cabeça na penta maior, na penta menor. Na penta menor, não. Você viu que o blues menor ele não suporta a penta maior. Por causa da terça, por causa de notas que já chocam. Então, evita tocar coisas maiores. Ó, tem um ditado que é bom, que um professor uma vez falou pra mim, que eu vou repassar pra vocês. Todo mundo acho que fala isso. Que é tipo... Tudo que serve no menor vai servir no maior. Mas nem tudo que serve no maior vai servir no menor. Então, tudo que serve no menor vai dar certo no maior. Tudo. Mas nem tudo que serve no maior vai dar certo no menor. Né? Anota isso em algum lugar. Se vocês tiverem com um caderno, alguma coisa que eu acho importante. Isso serve na música geral. É basicamente tudo que serve no maior vai servir no menor. Ao contrário, tudo que serve no menor vai servir no maior. E nem tudo que serve no maior vai servir no menor. O menor ele é um pouco mais chato. Assim. O menor ele tem as suas exclusividades de escala, dessas coisas. O maior não. O maior, o dominante, já aceita todo mundo. Né? O campo harmônico maior ele já é um campo mais suave, né? Mais... como é que fala? Como é que eu posso dizer? Não é estruturado assim, de uma forma mais tranquila, mas ele é mais certinho, ele tem um quinto grau dominante, ele é mais perfeitinho, assim, ele encaixa melhor no acorde menor. No campo menor, a gente tem que buscar de outro campo para ter um acorde com quinto grau dominante, por exemplo. Então, ele já é um campo não tão estável, sacou? Ele já até apresenta alguns problemas. Então, por essas questões. E principalmente por a terça menor não ser uma nota ruim no campo harmônico maior. Porque a terça menor é um notão, né? Nota muito boa. Mais alguma pergunta? Pois é, Luiz. Cara, a galera se preocupa muito com aplicação técnica. Vocês veem que eu quase não falo disso. Isso pra mim não é... Não é que não é importante, mas... Eu sou fascinado por outras coisas na música. A técnica não é uma coisa que geralmente me fascina tanto, assim. Técnica eu faço por obrigação, porque se eu não tiver uma técnica boa, eu não consigo tocar bem também. Então, acaba que a gente tem que fazer. Mas se eu fosse um cara técnico pronto, eu sou um cara que tem dificuldade técnica, inclusive. Se eu fosse um cara que tivesse uma facilidade técnica, eu acho que eu estaria tocando bem mais, óbvio. E... Né? Agora, eu também sinto que eu tenho uma facilidade musical. Assim, eu consigo entender também que eu sou um cara que tem muita facilidade musical. Então, eu jogo pra minha facilidade, sacou? Tipo assim, eu toco a bola pro, né, pro lado... Pro meu chegado, assim. Até porque aquilo que eu falei lá no começo da aula. Tem certas coisas que eu não sei muito bem, então eu evito falar. Técnica é uma delas. Técnica eu sei, ela, claro, né? Eu tenho uma estrutura de técnica ok... Não tenho uma técnica ruim, mas eu não sou um guitarrista técnico. Então, eu não, por exemplo, não vou falar muito de sweep pra vocês, dessas coisas, porque é uma técnica que eu não domino, assim, que eu raramente uso. Sou um cara mais simplão quando o assunto é técnica. É mais paletal alternada, dar um pixelade no máximo. E ligado. Eu uso isso de técnica. E de vez em quando um sweep também, mas coisa bem básica. Certo, rapaziada? Conversa comigo aí. Bora então? Deu? Estão satisfeitos? Ajudei vocês. Estamos junto. Deixa eu ver se vocês têm. Vai pintar mais alguma pergunta. Esperar um minutinho. Essa live hoje foi foda, hein? As lives estão massa. Tô gostando de fazer essas lives. Ô Luiz, maravilha, tamo junto, velho. Tamo junto mesmo, assim. Dá uma força, que nem eu falei, galera, dá uma força.
Tira uma fotinha aí, mais uma vez, pinta lá no. Se não, vocês não fizeram isso ainda, me marca lá no Instagram. Pô, live do Matheus, sei o quê, tal, né? Só de me marcar no Instagram já é do caralho, porque aí eu já posso replicar isso aqui e a galera vê que tem movimento. E aí, cara, é prova social, enfim. Eles já me ajudam, entendeu? Coisa bem simples, pega o Instagram aqui, ó. Tira uma fotinha e me marca lá. Arroba Matheus Guerra Guitarrista. Valeu? Então, moçada, obrigado a todo mundo que participou. Espero que de alguma forma vocês tenham agregado bastante aí. É, né, nesse conhecimento de blues, de escalas, de arpejo que eu tô sempre falando. Eu acho que vai ser massa. Wagner, pode usar todas, irmão. Vai, cai de cabeça. Cai de cabeça nos dois, tanto no arpejo maior, tanto no campo harmônico maior, no blues maior, como no blues menor. Pode ir sem medo nenhum, velho. Mete a cabeça, mete a cara mesmo. Pra gente encerrar a aula, lembra do ditado. Tudo que serve no menor vai servir no maior. Tudo que não... Nem tudo que serve no maior vai servir no menor. Certo? Isso aí é um ditado massa. Valeu, molecada. Então, ficamos com esse ditado pra fechar. Aquele abraço. Até terça que vem, 8 da noite. Live de novo. Vou escolher o tema. Se vocês quiserem mandar lá no grupo pra gente conversar sobre o tema. Tamo junto. Isso aqui, afinal, é pra vocês. Tô fazendo pra vocês. Então, vamos nessa lá. Morou? Aquele abraço, rapaziada. Tô encerrando. Valeu! Falou, falou!